Martim Ventura nas motos e Fernando Cardoso nos quad, ambos em Yama, e a dupla João Monteiro Nuno Moraes em Can-Am nos SSV lideram a base da TT Montes Alentejanos ESC-Online 2023, prova organizada pelo CPKA, Clube de Promoção de Karting e Automobilismo, após a primeira etapa, que contou com um setor seletivo de 145,5 km cronometrados. O jovem Martim Ventura, em Yama, conseguiu impor um andamento de tal forma rápido que lhe permitiu terminar o dia na primeira posição absoluta e assumir a liderança da prova. António Maio, também aos comandos de uma Yama, terminou em segundo lugar com uma desvantagem de 50 segundos. Gustavo Gaudêncio, em Honda, encerrou o pódio do setor seletivo, mas é Miguel Castro, em Husqvarna, quem ocupa a terceira posição da classificação geral, com Daniel Jordão, também em Husqvarna, no quinto lugar. Nas classes, Fábio Magalhães em sexto e João Duarte em oitavo, ambos em Honda, foram os mais rápidos da TT3 e da TT1. Micael Simão e João Duarte lideram as respectivas classes. Bruno Borrego, em KTM, continua a liderar a novíssima classe Trail. Na competição Quad, Luís Fernandes, vencedor do prólogo, liderou durante uma parte do setor, mas teve uma avaria que o obrigou a parar. Fernando Cardoso impôs-se em SS1 e é o novo líder da prova. Fernando Cardoso dispõe de uma vantagem de 51 segundos para Rafael Carvalho, também em Yama. Terceiro lugar para o jovem estreante Rodrigo Alves, com o também jovem Tiago Ferreira, ambos em Yama, na posição seguinte. João Monteiro, navegado por Nuno Moraes, aos comandos de um Can-Am, foi o mais rápido em SS1 e passou para a liderança da prova. Segunda posição para Luís Cidade, acompanhado de Pedro Mendonça, em Can-Am, que registra mais 47,7 segundos que o líder e dispõe de apenas 1,1 segundos de vantagem para a dupla Hélder Rodrigues-Gonçalo Reis, em máquina idêntica, que ocupa o terceiro lugar. Quarta posição para Erlander Araújo, que, navegado por Manuel Xavier, dispõe de 16 segundos de vantagem para o campeão nacional Gonçalo Guerreiro, que aos comandos de um Polaris tinha sido o primeiro a arrancar para a pista depois de vencer o prólogo. Rui Serpa, em Can-Am, lidera entre os concorrentes da classe Stock e Paulo Fernandes, em Yama, entre os TT2. A Baja TT Montes Alentejanos ESC-Online prossegue com a realização de um derradeiro setor seletivo com 145,5 km cronometrados.